Parece que não sou o primeiro visitante. Rotefres! Neck. Ele não está aqui. Preciso encontrar o meu informante. Ah, quem faria uma coisa dessas? O que você estava protegendo? Bastante estrago. Mas nenhum sinal de luta ou sangue. Será que ele fugiu antes disso acontecer? Esses pergaminhos não me ajudam. Vou checar o andar de cima. Expandiu tremendamente, gerando considerável crescimento econômico para os negócios gregos. Uma boneca? Juro que mato o crocodilo, aquele Naked Yadet. Prosperidade para todos! O último texto mostra que a riqueza cresceu para toda Fire, graças a... Pergaminhos e tintas. Ah, nada que me diga onde Rotefres foi. Espera, penas. São de um pombo-correio? Segurança para todos! Uma presença militar maior em toda Fire trouxe mais segurança para todos! Os cortiços egípcios estão sendo derrubados, refeitos e segregados. Os assentamentos gregos estão mais seguros. Segurança para todos. A nova Faium promete paz e fartura. Uma nova era de riqueza guiada pela inovação grega. Meu informante deixou essa carta. Parece que ele conseguiu fugir, mas os soldados pegaram o servo dele. Se o servo ainda estiver vivo, ele vai saber onde Rotefres está. Deve estar preso no acampamento militar aqui perto. A nova Faio. Segurança para todos. Uou! Alto! Não saia daí! Tenho que tomar cuidado por aqui. Por favor, eu já disse tudo o que sabia. Quem é você? Sou um amigo. Fique parado e calado. Eu vou tirar você daqui. Ei!
morra! Deuses, obrigado. Rotefrest enviou? Não, mas eu preciso encontrá-lo. Preciso dele para achar o crocodilo. Você vai me ajudar? Rotefrest foi para o Lago Moeres no navio de um comerciante, que transporta uma estátua marcada com nosso símbolo. O crocodilo mandou mercenários procurarem por ele. Não posso perder tempo. Vá para um lugar seguro. Então, agora mandaram um filho do Egito contra mim. Faz muito tempo que não derramo tanto sangue. Fui enviado por Apolodoro. Temos interesse em comum. Quem é você? E o que quer de mim, hein? Sou Bayek de Siwa. E quero informações sobre o crocodilo. O espectro que faz Fion ficar de joelhos. Mas o que está querendo com ele? Ele pertence a um grupo que está destruindo o Egito. Eu pretendo caçar e matar cada um deles. Bayek de Siwa, você não sabe o que está enfrentando. O crocodilo transformou não só a terra, mas também o povo. Quem não se abate pelo medo é forçado a trabalhar para ele. E você não tem ideia de quem é o crocodilo? Eu roubei o livro de contas de um magistrado grego que acho que é corrupto. Isso deve revelar a identidade desse crocodilo. E se esse livro chegar ao Apolodoro, acho que podemos derrubar a organização inteira. E onde está o livro agora? Minha esposa Kenneth o escondeu. Enquanto os ptolemaicos acharem que está comigo, minha família estará a salvo. Por isso, não posso ficar parado. Aqui. Isso vai mostrar para Kenneth que você é de confiança. É para minha filha, Shadia. Quando tiver o livro, me encontre nas docas ao sul de Euremeria. Bayek, dê uma volta pelo navio antes de sair. Tenho registros de problemas locais que o crocodilo pode ter causado. Eles podem interessar a um Medjay. Vilarejos inteiros desapareceram em Psenhalis. Há rumores no caravansarai de uma invasão de demônios. Demônios? Eu não... Esse santuário é dedicado a quem? Estou rezando pelas pessoas mortas nos incêndios em Dionísias. Alguém está queimando as fazendas delas. Você podia ajudar, Medjay. Vou tentar ajudar. Vilarejos inteiros desapareceram em Psenhalis. O que está fazendo? Uma praga estranha apareceu na pobre Euremeria.
Os corpos estão sendo queimados, amaldiçoando suas almas pela eternidade. Elas nunca encontrarão os campos de junco. Estou tentando achar uma cura para eles. Sempre há uma cura. Só preciso da mistura certa. Cremando os mortos? Que loucura é essa? Vilarejos inteiros desapareceram em Psenhiles. Há rumores no caravansarai de uma invasão de demônios. Demônios? Eu nunca vi um. Preciso ver com meus próprios olhos. Precisamos deixar esse lugar limpo e em ordem de novo. Não se preocupe. Não vou deixar eles fecharem essa cozinha. Kenneth? Sim? Hotfriz me enviou. Estou aqui para ajudar. E eu tenho a boneca da sua filha. Ótimo. Já esperava uma mensagem dele. Obrigada. Entre. Vamos comer e conversar. Boneca nova, Bayek. O nome dela vai ser Iset. E ela vai ser a protetora de toda Fayum. Fayum está em crise desde que Hotefres pegou aquele livro. Soldados com tochas fazem patrulhas toda noite. Esta cozinha de caridade foi praticamente arrasada. Pelo menos não fizeram nada comigo ou com a Shadia. Hotefres garantiu isso. E onde está o livro agora? Eu disse para o nosso servo mais leal escondê-lo na nossa casa de campo. Podem revistar o lugar o quanto quiserem. Nunca vão achar o livro. Pode me levar até lá? Eu fui convocada para o farol para passar por outra investigação de rotina. Ah, não acho isso seguro. As autoridades ptolemaicas parecem estar colaborando com o crocodilo. Isso acontece com frequência. Não se preocupe. Eles nunca tocariam em alguém com uma posição oficial. Shadia, mostre ao Bayek onde fica a nossa casa. Vem logo, tio Bayek. Dá pra ver a minha casa daquele telhado. Vem comigo. Você não tem medo de altura, né? Vá na frente, pequena. Vou te seguir. Onde aprendeu a subir desse jeito? É bem divertido. Eu venho muito aqui. Tudo parece tão bonito. As pessoas deviam estar felizes, mas não estão. Não se preocupe. Sua mãe e seu pai vão ajudar as pessoas. Onde fica a sua casa? Naquela colina. Tá vendo? Sim. Soldados. Obrigado, Shadia. Melhor voltar para sua mãe. Pode ficar perigoso. Não vai acontecer nada de ruim comigo. A Iset luta, sabia? Ela vai me defender. Lá, lá, lá. Lá, lá, lá. Lá, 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 lá. Tchau, Shadia. Que você e Sete vivam bem. Tomar cuidado agora.
Encontramos o livro? Ainda não. Ei. Mas não vai demorar. O capitão está interrogando o servo lá em cima. Egípcios, ignorantes e burros. Que inútil uma mulher marcada. Essa lealdade vai acabar matando eles. Ei! Você devia ter ficado longe daqui. Você não vai escapar. Aí está você. Não vai fugir de mim. Reportem. Vou estripar você. Os servos tentaram barrar as portas. Não foram tão rápidos. Onde está? Disseram que estaria aqui. Deuses! Shadia escreveu isto. Ela tem o livro. E eu a mandei para sua mãe. Tenho que encontrar Kenot antes dos soldados. Ah, Shadia. O que você fez, pequena? Não se pode brincar com o crocodilo! Você viu a Kenot? Ela está aqui? Os soldados vieram e a levaram para o farol. A jovem Shadia também. Reno tentou discutir, mas eles não deram ouvidos. Tem alguma coisa errada, não é? Isso nunca aconteceu antes. Avise ao Rotrefes. Rápido! Ah, maldição! A Kenot e a Shadia estão no farol. Preciso chegar agora! Nek. Ah, Nek! Tesouros verdadeiros vindos lá de Siwa. Alto! Não sei. Esse lugar é muito protegido.
Shadia. Shadia. Acabou. O crocodilo venceu. Perdemos o livro. Minha filha. Minha Shadia. Ele conseguiu tirar tudo de nós. Ele vai pagar por isso. Ele e todos que o servem. Vai trazer Shadia de volta. Não. Mas pelo menos vai ter o conforto da vingança. Nós dois vamos. Assim espero. Farei o que puder para te ajudar, irmão. Renut, conseguiu te dizer alguma coisa? Apenas que tinham outros homens com os soldados. Guerreiros grandes e imponentes. Um deles é ruivo. São bandidos? Soldados? Acredito que são gladiadores da arena de Crocodilópolis. Parece que aquele monstro usa lutadores para fazer o que quer. Vou achar esse monstro, meu amigo. Ele vai morrer.